O Cristiano, se ele puder jogar mais 10 anos, ele pode jogar. É um cara que tem todo o direito de tomar a decisão que ele achar melhor. Ele pode fazer da carreira dele, da vida dele, o que ele quiser. Porque ele fez muito pelo futebol e continua fazendo. É, Cristiano é uma lenda, Cristiano é ídolo nosso, né? Cristiano representa muito para o futebol mundial, não só português. O Cristiano é um líder, tem demonstrado ao mundo a sua forma de ser, uma referência para todas as crianças. Eu, sinceramente, sendo brasileiro e que amo futebol, eu não quero que ele pare já não. O Cristiano tem que jogar muitos anos ainda nesse nível que ele está, independentemente de resultado. E ainda cabe nas grandes equipas mundiais? Cristiano é o número um, pô. Cristiano... Na nossa vida tem altos e baixos, o que é uma coisa natural, normal. E quanto mais você ganha, mais exigem, mais te pressionam. E o Cristiano está muito preparado para essas críticas e para essa cobrança que ele tem. Então, continua.